Oi, gente, bem. Essa é a parte 2 e agora eu tô aqui fora. Olha aqui. Os pintinhos. A galinha, o galo. Não sei onde é que tá a outra galinha. O outro cavalo lá. O resto dos cavalos. E só. Daí aqui tem grama só. Grama. E daí só tem esses bichos. Eu vou fazer a parte 3. Vou fazer até a parte 20. Tchau, gente.